todos, queridos irmãos. O nosso programa Pode Batalhar, uma nova programação da nossa TV Até a Última Batalha. Queremos convidar você, se ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Se já é inscrito, convido você a gostar, a partilhar os vídeos, porque temos uma nova série e queremos partilhar essas mensagens com os irmãos. Nesta programação de hoje, da abertura do nosso programa Pode Batalhar, nós temos um tema muito importante, um assunto que atualmente está a ser muito discutido lá nos Estados Unidos da América. Este assunto é Agenda 2025. Já ouvimos falar da Agenda 2030, que também é uma agenda que apela quanto à questão da sustentabilidade e de alguns objetivos da elite globalista, mas dentro deste período, até 2030, os Estados Unidos da América têm também uma agenda muito importante, que é a Agenda 2025. E o nosso convidado para poder nos apresentar este tema é o nosso irmão Manuel Giga. Ele poderá nos definir o que é a Agenda 2025. Boa tarde, irmãos. É uma alegria estar convosco. Pois, como sempre, devemos estar atentos aos eventos que se desenrolam no nosso meio. Então, tenho direito à resposta. A Agenda 2025 é um projeto político que os conservadores americanos, um grupo de instituições conservadoras americanas, idealizou para a próxima administração republicana. Nós sabemos que a eleição nos Estados Unidos já está marcada para o próximo ano e, portanto, se os republicanos ganharem já em janeiro de 2025, o novo presidente tomará posse. E eles querem já, a partir mesmo do dia 20 de janeiro, a nova administração republicana colocar em prática, colocar em operação esse projeto conservador que é trazer Deus novamente dentro do governo americano. Basicamente é isso que é o projeto 2025. Certo. Muito obrigado pela resposta. Vimos que é objetivo dos republicanos estabelecer um governo que busque a Deus. Atualmente estão os democratas. Os democratas estão meio liberais naquilo que é a moralidade e a integridade, especialmente as leis morais que representam a nação americana. Então, segundo um dos sites, o CNN, vimos que Donald Trump tem chances de vencer as eleições presidenciais. Nós conhecemos a postura de Donald Trump. Ele é meio radical, especialmente naquilo que concerne as suas ditaduras e a sua forma de governo. Porque é assim que eu acho. A lei dominical vai ser aprovada tanto com os democratas como com os republicanos. Mas, ao olharmos o cenário atual, os republicanos são aqueles que têm mais ligação com a religião. E o Donald Trump, desde já, mostrou-se muito simpático as questões da moralidade, da religiosidade, tanto é que no primeiro mandato dele, ele só foi eleito graças aos evangélicos e protestantes que estiveram muito íntimos com a sua administração. Então, de fato, Donald Trump, se regressar, com certeza, ele também trará consigo essas ideias e ele já disse que abraçou o projeto 2025. O projeto 2025 também lança por terra a emenda Jameson. A emenda Jameson é uma emenda criada ou elaborada por um dos presidentes, Lyndon Jameson, e foi publicada em 1955-56, quando o poder religioso não pode intervir em assuntos políticos,
nem o poder político se intervir nos assuntos religiosos. E isso criou uma separação entre o Estado e a Igreja. E isso, por muito tempo, o Estado foi laico. Mas Donald Trump vê que este projeto, essa emenda, acaba por lhe limitar muito. Porque muitos evangélicos são muitos são a favor a Donald Trump. E Donald Trump tem interesses políticos. Bom, o laicismo, como nós conhecemos, faz separação entre o Estado e a Igreja. Mas este projeto do Evangelho, ele procura, como eu já disse, trazer Deus novamente no governo americano. Se eles de fato conseguirem isso, nós perceberemos que haverá então a mesclagem, a mistura, tanto do poder político como do poder religioso. Nesta situação, eles são obrigados a trazer de volta a moralidade na nação americana. E eles citam aqui a questão do sábado. E aqui os alarmes já começam a soar para nós. Mais ou menos isso. E falando sobre a questão da moralidade, em 1888 já houve uma tentativa de se estabelecer um dia que, na qual promovesse a moralidade dentro da nação americana. E isso lá no Senado americano. O senador Bilardi, segundo alguns religiosos lá, fervorosos evangélicos protestantes, colocaram uma emenda suplicando para que se estabelecesse um decreto dominical. Quer dizer que isso é uma tentativa que não é de hoje, aquilo que bem disseste, né? O Donald Trump vem seguindo uma agenda que está acima dele, isso que é uma agenda da elite globalista, e tanto faz, tanto se for os republicanos ou os democratas, eles apegam-se mais no aspecto do meio ambiente. Vamos ver que com a entrada de Biden, os Estados Unidos voltou naquilo que é o cenário político sobre as questões ambientais. Temos aqui algum momento histórico em que o Estado interferiu nos assuntos religiosos, especialmente na ascensão de Constantino. Foi um grande impacto da fé cristã. E no ano 321, Constantino decretou o decreto dominical, uma lei que teve uma importância dentro do sistema religioso, onde todos os cristãos eram obrigados a guardarem o domingo como dia de descanso. E assim, a Igreja Católica Romana teve o domingo como sendo o sinal da sua autoridade. E aqueles cristãos que mantinham-se zelosos ao sábado bíblico, muitos deles foram perseguidos e foram dignos de mortes. O poder religioso não pode comandar o poder político. Então, o que acontece? Pode haver sim parceria, pode haver aquilo que nós chamamos de parceria. Pode haver parceria, ajuda muito. A religião pode ser parceira do Estado no sentido de trabalhar algumas questões que o governo não consegue, por exemplo, tirar alguns jovens da delinquência, fazer programas de reeducação nas cadeias e tudo mais. Esse é o papel da Igreja, e é de auxílio ao governo. Mas o problema é quando as leis da Igreja se tornam leis do Estado, ou seja, o Estado se torna um Estado Igreja, uma Igreja Estado. Ali é que está o problema. É necessário que haja uma separação. Mas nós vamos ver que, por exemplo, o povo de Israel, havia uma relação entre o Estado e a Igreja. Muitos reis, muitas das vezes, desempenhavam ambas funções. Mas, dentro daquilo que é a visão política atual, onde Deus não é o centro, né, dentro desse sistema político e nem o sistema religioso da Igreja Católica, aí talvez é que vimos o perigo, porque a Igreja Católica Romana, depois de assumir o poder religioso e político,
ela tinha uma grande influência em Roma, e vamos ver que os bispos de Roma tinham autoridade acima de reis. Eles colocavam e tiravam reis. A Igreja Católica Romana sempre se aproveitou do poder político para poder castigar muitos fiéis. E vamos ver que hoje, se ela não tem aquela autonomia de castigar certas pessoas que são contra os seus ensinos, é porque ela não está assim, extremamente aliada com muitos estados. Se bem que muitos estados têm se aliado à Igreja Católica, mas o que ela realmente procura é o poder político e religioso. E na história, houve um momento que a Igreja Católica perdeu esse poder, né? Pode nos explicar um pouquinho sobre este momento? Na Revolução Francesa, o Papa Pio VI foi preso a mando de Napoleão Bonaparte e foi levado em cativeiro onde morreu. É esta referência que a Bíblia faz. Então, o poder papal, que reinou soberano durante toda a Idade Média, foi ferido de morte. Mas a Bíblia diz que o papado recuperaria a supremacia perdida. Porque aqui diz no verso 4: e adoraram o dragão, e deu à besta o seu poder, e adoraram a besta, dizendo: quem é semelhante à besta? Quem poderá batalhar contra ela? Esse texto está depois do verso 3, que fala sobre a ferida mortal. Agora, o verso 5 diz: e foi-lhe dada uma boca para proferir grandes coisas e blasfêmias. Deu-se de poder a continuar por 42 meses. Eles têm perdido a supremacia em 1798. A Bíblia está a dizer que eles recuperarão essa supremacia. E quando eles recuperarem essa supremacia, começará novamente a tirania. Nós chamamos isso de decreto dominicano. O decreto dominicano será aprovado nos Estados Unidos. Por isso é que aqui mesmo no capítulo 13, a partir do verso 11, fala da besta que sobe da terra, que era semelhante a um cordeiro, mas falava como um dragão, que é o Estado Unidos também. E esse poder diz, no verso 15, foi-lhe concedido que desse espírito a imagem da besta, para que também a imagem da besta falasse e fizesse que fossem mortos todos que não adorassem a imagem da besta. Faz com que todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e servos, lhe seja posto um sinal na sua mão direita ou nas suas testas, para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tiver o sinal, ou o nome da testa, ou o nome do seu nome. Então, claramente, a Bíblia está a dizer que, num futuro muito próximo, o papado recuperará a supremacia perdida. E quando o papado recuperar a supremacia perdida, começará a perseguição. Por quê? Porque se implementará o sinal da sua autoridade. E nós sabemos muito bem que o sinal de autoridade do papado é o domingo. O domingo será aprovado como dia de descanso universal. Todos aqueles que se rejeitarem ou que rejeitarem serão então perseguidos. É isso que a Bíblia está nos dizendo. Muito obrigado. Então vimos aqui que a igreja ou a religião em qualquer momento pode ter poder sobre o poder civil, e tem sido isto a luta da Igreja Católica Romana. Vamos ver também que na emenda Jameson, ou naquilo que é o projeto 2025, há uma possibilidade da privação da liberdade religiosa, porque praticamente o decreto dominical irá como meio de privar a liberdade religiosa. Segundo eles, por exemplo, de acordo com alguns defensores da implementação daquilo que é o projeto 2025, no que concerne a separação da Igreja e do Estado, eles dizem que essa emenda tem criado barreiras, tem-lhes privados de certos privilégios que poderiam ter. Então é necessário romper esta barreira
para que haja uma liberdade dentro da igreja e o Estado. Pelo contrário, irmãos, sempre é uma política de Satanás nos dar aparentemente uma liberdade em troca de um cativeiro. E esses líderes religiosos, esses defensores da emenda ou do projeto 2025, eles não sabem qual é o real objetivo por trás disso. E há somente aqueles que estão por trás do plano sabem em que pé esse projeto vai levar o mundo, especialmente sobre a privação da liberdade de consciência. Sobre isto, tens algo a dizer sobre? Bom, quanto à liberdade de consciência, ela só é possível caso haja separação entre o governo e o Estado. Essa paz que nós temos hoje, liberdade para ir e vir, de escolher qualquer igreja, é graças à liberdade e à separação entre Estado e igreja. Agora, a liberdade de consciência, a liberdade religiosa, melhor dizendo, nos será tirada uma vez que o decreto dominical for implementado. Por quê? Porque o decreto dominical, a lei dominical, é uma ditadura. Se nós formos analisar, o papado romano, ele só é carismático e tolerante quando é impotente. Tão logo ele reassumir o poder, começará a perseguição. Isso que fala o grande mundo. Então, a liberdade religiosa não será tirada tão logo o decreto dominical for aprovado. Por quê? Porque o decreto dominical não vai ser só um convite, será uma medida compulsória para que todos descansem no domingo, que eles chamam de sábado, mas na verdade é o primeiro dia da semana, o Sunday, dia do sábado. E, por exemplo, nos Estados Unidos já existem leis dominicais, que eles chamam de Blue Law, ou leis azuis, porque são escritas em papéis azuis. A primeira lei dominical que foi aprovada nos Estados Unidos é de 1610, é a lei de Virgínia. Essas leis já existem nos Estados Unidos. 49 estados da nação americana já têm Blue Law, somente o Alasca ainda não tem. Mas só que essas leis ainda não estão sendo reforçadas, estão no estado latente. Mas chegará o momento em que elas serão tiradas da gaveta e serão implementadas. E no século XIX, já houve perseguição em resultado dessas leis. Muitos adventistas foram perseguidos. Nós temos um relato na história. Por exemplo, essas leis dizem, por exemplo, a lei, acho que de Virgínia, diz que quem fosse apanhado a trabalhar perderia os provimentos durante uma semana. Se fosse novamente apanhado a trabalhar no domingo, seria chicoteado. Se ele insistisse, seria morto. São essas leis que já existem nos Estados Unidos. Mas eles só estão a aguardar o momento ideal para então enforçarem essas leis. Não estão muito distantes. Não estão muito distantes de fazer isso. Então, devemos nos preparar, porque a Bíblia deixa claro que o nosso mundo vai de mal a pior. A Bíblia diz que o rei do norte, de Daniel capítulo 11, verso 31, a ele sairão os braços. Vamos ler esse texto. Daniel capítulo 11, verso 31, falando do rei do norte, diz assim: e sairão a ele, ao rei do norte, ao papado, uns braços que profanarão o santuário e a fortaleza, e tirarão o contínuo sacrifício, estabelecendo a abominação desoladora. O livro Grande Conflito diz: esses são os braços do poder civil. Então, o poder civil, a nação americana, vai influenciar outras nações para que então façam uma homenagem ao poder papal, através da implementação do domingo como dia de descanso universal. E a Bíblia diz que isso é abominação desoladora. O
que a abominação desoladora é a anulação da lei de Deus. Isso acontecerá quando o mundo for colocado no lugar do sábado e Deus for banido da terra.